aí, galera, tá começando mais um Bolt TV pela sua TV Santa Cecília. Programa todo sábado, 18h30, com mais 19 reprises dentro da mesma semana. Tanto na TV Santa Cecília, quanto TV Conde Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, Facebook. Ou seja, não tem como não assistir o Bolt TV. Aí eu vim dar um rolê aqui dentro e tal, aí começou a me dar uma tremedeira porque eu estou na minha praia e quem me vai falar desse brinquedaço é o Alisson. Eu estou na Intermarine. Olha aqui atrás, cara. Que offshore é essa, cara? Tudo bom, Alisson? Bom ter aqui no Bolt TV. Tudo bem. Essa é a 48 Offshore. Realmente é um barco que marcou a nossa volta ao segmento dos barcos super esportivos. E a gente fez desse barco um conceito novo, né? Porque além de ser muito rápida, é muito luxuosa. Aliás, eu posso falar porque eu tenho uma Intermarine e é confiança total. Já é infusão, não? É feito por infusão, casco da 48, é feito por infusão. Tudo que tem de mais alta tecnologia em construção, a gente tem usado nesse barco para reduzir peso e ter mais velocidade. Para quem está em casa, assim, dá uma noção para a gente do tamanho da fábrica, quantos colaboradores. A Intermarine é um estaleiro de 42 anos, um estaleiro muito tradicional. A fábrica fica em Osasco, na Grande São Paulo. Nós temos 600 colaboradores, mais de 5 mil barcos entregues, muitos deles navegando. Então, realmente é muito difícil alguém, né, que conheça barcos, é impossível alguém conhecer barco e não saber da Intermarine. E como é que é feito os projetos? Existe um setor de design, o design de interiores? Como é que é separado, mini fábricas lá dentro? Toda vez que a gente vai pensar num novo projeto, envolve engenharia, envolve marketing, envolve vários setores da empresa. Então, no departamento de engenharia nós temos designers, engenheiros, arquitetos, uma série de profissionais trabalhando em todos os nossos projetos. Além disso, nós contratamos também estúdios de design. Né? Alguns projetos são feitos internamente, outros são feitos fora, mas todos, independente de serem feitos dentro ou fora, tem aquela questão do design, de realmente você fazer o barco e ele tem a cara de Intermarine. Né? Então esse é o objetivo. Tem identidade própria. Aliás, existia um desejo de se voltar, porque a Intermarine começou fazendo offshore, né? E existia um desejo de se voltar, aí a 48 está aí, né? A 48 voltou justamente por esses pedidos dos clientes que tinham esses barcos offshore e perguntavam quando que elas iam voltar, porque durante um período a gente deixou de fazer, como o mercado migrou muito para os barcos com fly, a gente deixou o offshore um pouco de lado e agora a gente retomou e está indo muito bem. Me diz uma coisa, o mercado, vive se falando muito em crise, mexeu um pouco para vocês também, como é que está a situação do mercado hoje? No nosso caso, a gente não pode reclamar, e principalmente nos barcos maiores como 80, que a gente está lançando aqui no Bolt Show, mesmo antes de ter lançado o barco, a gente já tem 7 unidades vendidas. Então, nos barcos maiores ainda, a gente tem tido um desempenho melhor. Então, por mais que realmente tenha um cenário econômico e político desafiador, para nós está sendo bom. Aliás, eu queria fazer um desafio para o Alisson aqui no ar, eu não tinha combinado com ele. Podemos gravar qualquer dia a fábrica? Pode sim. Vai ser um prazer receber vocês lá e mostrar um pouco do nosso trabalho. Então fico imagens dessa nave que me faz tremer de cima a baixo. Obrigado, Alisson. Obrigado. Valeu. Essa é para você que quer aproveitar melhor seu jet ski. Marina PGN oferece serviços de garageamento, manutenção com mecânicos especializados e treinados e ainda a entrega de sua embarcação na praia. Acesse pgn.com.br. Acesse pgn.com.br e siga-nos no Facebook.